Olá, minha gente, sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas e bem-vindas a essa live introdutória do nosso novo ciclo sobre o Almodóvar. Vou estar, tá, inclusive, aqui interagindo com vocês no chat, então não se preocupem, eu estou com tudo aberto para poder falar com vocês simultaneamente. É... Estou ansioso para a gente poder depois começar esse novo ciclo. Para quem não me conhece, a maioria das pessoas que deve estar acompanhando essa live me conhece ou assistir posteriormente a live gravada já me conhece. Eu me chamo Filipe Pitanga e estou vendo aqui vocês no chat. Pronto, estou com tudo aberto aqui ao mesmo tempo. Eu, aquele que tem mil guias abertas simultâneas. <laughs> Esse curso ele já foi dado presencialmente, por exemplo, no estação net, na tela de cinema. Então, era um prazer muito grande poder exibir as obras do Almodova na tela grande. Esse curso já foi dado online, mas de maneira restrita, reduzida, em SESC, São Paulo. E a gente quer agradecer ao Midrash por poder oferecer esse curso dessa vez para uma rede ampla de pessoas, muito mais ampla do que apenas estar restrito ali a São Paulo, ao pessoal inscrito no SESC. Então, obrigado ao Midrash por trazer esse grande cineasta que eu acho que pertence ao coração de todos nós, todos amamos. O Almodova e alguém que tem muito para poder se falar. A gente vai estender além desse encontro online, dessa palestra, que vai ficar gravada no YouTube. Então, não se preocupe, quem perder, quem quiser ver de novo, quem quiser pegar um detalhe, a gente vai deixar gravado no YouTube. E o ciclo do, dos quatro encontros a mais, que vão começar na semana que vem, já tem link de inscrição, tá? Só para vocês saberem. Deixa eu pegar aqui o link de inscrição que tem na descrição do vídeo desse vídeo aqui do YouTube também, OK? E eu vou botar aqui para vocês no chat também do ao vivo, né, da, da aula ao vivo. Ah, o Midrash colocou para mim. Brigadíssimo. Então, qualquer coisa, quem quiser se inscrever, tá aqui o link de inscrição, a maioria dos cursos do Midrash são gratuitos, esse ele tem um valor simbólico, porque ele vai vir num outro modelo, mas é apenas um valor simbólico, ele não é gratuito, mas ele tem essa questão é, para poder corresponder a um, a um formato, a um modelo diferenciado, mas a gente vai estar tá abrindo inscrições para todo mundo poder participar. Eu vou tentar evitar, infelizmente, filme, passar aqui nessa live cenas ao vivo. Do de filmes do Almodóvar para a gente não correr o risco da live cair. Todo mundo que está acostumado desde a pandemia com as lives sabe muito bem que, infelizmente, elas caem se a gente puser qualquer algoritmo fora de lugar. E a Almodóvar, então, que usa de trilhas sonoras a referências a outros filmes, porém, o que eu Pensei em trazer mais para cá é a plasticidade. Então, nós vamos falar de imagens. Eu vou trazer alguns quadros também referenciais quadro, quadro, estou falando pintura mesmo, não frame dos filmes para que a gente possa analisar mais plasticamente alguma dessas coligações, dessas conexões. Tirando isso, deixa eu apresentar primeiro um instante o curso em si para vocês. Deixa eu pegar aqui para vocês. é O curso do Almodova, ele vai ser, né? Tirando esse encontro, outros quatro encontros, esses quatro encontros eles vão perpassar a carreira dele, e nós vamos propor uma virada, um giro copérnico, que eu proponho sempre com esse curso. Existem formas de narrativas, e apesar do Almodova sempre ter tido algumas coisas muito próximas do coração dele, né? Ele é bastante ensaístico, ele é bastante. É... Metafórico, abstrato, é, a gente dá. Eu dou o nome do curso, né, de Os Amores de Almodóvar, é, Narrativas e Gêneros Fluidos. Eu dou esse nome desde que eu dava esse curso presencialmente, né, muitos anos atrás. É, daí era a primeira vez que eu dei, que eu acho que foi em 2017 ou 2018, uma coisa assim. E eu digo fluido porque também é uma forma de filmar essa fluidez, como a gente já já vai ver em algumas imagens. Esse, essa fluidez que ela é entre gêneros, gêneros cinematográficos, já que ele funde vários gêneros narrativos, ela também é em questões de gêneros identitários, porque suas personagens mudam de identidade, mudam de autodeclaração, elas sempre estão transitando. Entre formas. Então, eles nunca são, é, é, vamos dizer assim, resultados definitivos. São personagens sempre mutantes, em mutação, em constante modificação. E eu acho que o que é interessante da gente pensar sobre isso é justamente a possibilidade de construção criativa fora da caixinha, que o Almodova tanto tem. A gente não precisa. É, Necessariamente seguir um padrão. Né? A gente pode ter outros padrões. Deixa eu colar aqui para vocês no chat, só um segundinho, como é que a gente vai seguir a ordem dos encontros. Eu vou hoje fazer um apanhado geral de influências e referências, inclusive a outros cineastas, e durante o ciclo, que começa na semana que vem, nós vamos ver. Está escrito aqui cinco aulas, mas vão ser quatro aulas, tá, gente? É porque a gente tem essa palestra aqui. Mas as, todos os encontros vão ser condensados. Eu vou botar aqui para vocês no chat do, da live. Como é que vai ser o ciclo que a gente vai seguir? Está aqui no chat, tá? Ah, o chat do, do YouTube é chatinho, porque ele não permite muita coisa. Então, deixa eu botar aula por aula. Vamos lá. Primeiro encontro, está aqui, olha, para vocês, tá? Vou compartilhar na tela também, que todo mundo vai poder ver. Assim vocês veem simultaneamente, eu estou tá colocando no chat para vocês poderem acompanhar. Deixa eu abrir aqui. Está aqui. Vocês vão ver na tela aqui. Né? Nós vamos analisar essa construção da fusão de gêneros cinematográficos. Vou colocar aqui para vocês desde o primeiro encontro. Tá, com filmografia sugerida. Deixa eu colocar para vocês aqui o primeiro encontro. É porque o chat do, do YouTube, ele realmente é muito curto, ele não permite quase nada. Muito curtinho. Estou tendo que cortar a coisa para poder caber aqui. Valeu. Perfeito. Perfeito, então. Então, nem precisa ficar copiando aqui no chat. Ok. Então. Perfeito. É, eu recebi aqui do suporte técnico do Midrash que as aulas já estão descritas no link do Midrash. Então, quem estiver com o link é, aqui no chat do ao vivo, Clica depois no Simpla que vai ver a descrição de todas as aulas que vocês estão vendo aqui no documento do Word do meu lado. Mas só para ler rapidinho com vocês, então a gente vai trabalhar a partir do primeiro encontro é, como é que ele moldou essa personalidade. Entre esses gêneros fluidos, que envolvem comédia, suspense, policial, drama, e vai elencar, depois ele vai saindo dessa comédia mais rasgada dos primeiros filmes, e adentrando de fato o melodrama, apesar do melodrama sempre ter estado lá. É, o exagero, né? a tragédia, o dramático, sempre esteve lá. Num segundo momento, a gente vai ver o, o sucesso dele internacional, que começa de fato com Mulheres à Beira de Ataque de Nervos, apesar de que alguns dos meus filmes favoritos são anteriores a Mulheres à Beira de Ataque de Nervos. Para quem está vindo aqui, caiu de paraquedas, nunca viu um filme do Almodova. Sempre recomendo começar por Mulheres à Beira de Ataque de Negros. É um filme que é o mínimo denominador comum para você poder entender um pouquinho do que é o Almodova. E depois escolher para que lado você quer ir. Para o drama, para o thriller, para o crime. Todos têm um pouco de tudo, mas alguns têm mais outros têm menos. Depois a gente vai ver a consolidação dele, que vai envolver indicações e prêmios de Oscar. Então ele vai começar, de fato, ter um reconhecimento. Ele vai. Lapidar um pouco mais a linguagem dele, mais anarca, seja do erotismo, seja de coisas mais transgressoras, e depois ele vai trazer uma nova fase, que ele vai sair do modo do melodrama puramente dramático, né, da construção narrativa do drama, e a gente vai ver o quanto ele sai do drama para ir para o lírico, e o quanto o lírico é uma das chaves. Que apesar de ter sido muito espaçado no início da carreira, é o lírico que garante os maiores sucessos de bilheteria dele. Oh, não é bem bilheteria, mas reconhecimento de público, digamos assim, é como se ele fosse um blockbuster. Mas o reconhecimento de público, de crítica, vem muito com o lírico. O que é o lírico? É quando ele olha mais para dentro de si, é quando ele olha mais confessional, quando ele fala de si mesmo metaforizado nas personagens. Ah, mas Filipe. Não tem um pouco dele mesmo em todos os filmes? Tem. Alguns mais, alguns menos. Mas em alguns, ele é quase autobiográfico. Então, esse limite, esse limiar da autobiografia, vai fazer alguns dos maiores sucessos dele, como o recente Dor e Glória. Até mesmo Mães Paralelas tem um quê que ele traz de histórico da própria família, inclusive envolvida em questões da ditadura franquista. Mas o Dor e Glória é o mais confessional de todos eles até ali. É, e a gente vai vendo quanto, quanto mais confessional ele consegue ser, mais ele traz um reconhecimento de público. Tudo sobre minha mãe, fale com ela, tem coisas que ele consegue fazer, um ensaio mais lírico, mais personalíssimo. Depois a gente vai falar melhor sobre isso. E um dos meus favoritos dele, super subestimado, que é a Flor do Meu Segredo, que é uma forma metalinguística, outra característica dele, de colocar a vida dele dentro da obra e ele próprio como criador como um alter ego de seus, seus ou suas protagonistas na trama, na narrativa. Então vou aqui já fechar. Ah, deixa eu copiar para vocês aqui alguns vídeos demonstrativos, tá? Aqui. Vou botar aqui no chat da live. Vamos cá. Para quem quiser alguns vídeos que eu tenho, por exemplo, um trabalho com um canal curta falando sobre o Almodova, é, lives, etc. Tem alguns links aqui que vocês podem ter depois de exemplo. Deixa eu botar eles separados, porque quando eu coloca junto, eles não efetivam. Pronto. E agora vamos começar um pouquinho a adentrar mesmo na vida e obra do Almodova. É, eu gostaria de começar por uma questão. Deixa eu trazer aqui outro arquivo que eu vou abrir. Vou procurar evitar compartilhar filme, tá, gente? Acho o microfone às vezes me ensurdece quando eu fico com os dois fones ao mesmo tempo. Vamos lá. Eu vou evitar compartilhar o filme, porque senão a gente pode ser derrubado do YouTube por causa dos algoritmos. Ele tem muitas músicas muito populares, às vezes, que apesar de eu adorar dar em aula, não funciona no YouTube. Se a gente puser aqui. Je ne regrette rien e ne me quite pas, ne me quite pas, ne me quite pas. O YouTube vai cair com certeza. O primeiro, eu cantando, não. Aí ele também não é o melhor julgador de o que a gente está fazendo. Mas se eu ouvir a música aqui na Avera, né? Vamos lá. Eu quero começar com duas curtas dele. Vamos cá. Eu vou compartilhar aqui com vocês na tela alguns frames desses curtas. E eu quero a partir desses curtas demonstrar para vocês o quanto algumas das coisas mais características da filmografia dele já estavam em primeiros trabalhos. Eu vou começar em primeiríssimo lugar com Salomé, que é o último curta dele antes dele fazer o primeiro longa-metragem dele, ambos de 1978. Salomé ele faz quase simultâneo, mas ele lança um pouco antes do Fole Fole, Fole Metin, que é o primeiro longa-metragem dele. E vocês vão poder ver isso aqui. Vamos cá, que eu vou compartilhar com vocês. Com certeza. Quando a gente tiver o ciclo mesmo do, do, do Midrash, a gente compartilha os filmes melhor. Vamos cá, vou compartilhar com vocês aqui a tela. Almodova, tá aqui. São frames. Vamos com frames dos filmes. Tá? No filme Salomé, por exemplo, eu amo que eu chamo o curso de é, Os Amores de Almodova, Narrativa de Gêneros Fluidos, e ele já começa com uma imagem fluida, né, que é um fluxo contínuo. Ele mostra um título escrito à tinta e ele jorra uma água sobre o título, como a gente pode ver nessa segunda imagem em que ele vai literalmente liquefazer esse título. Então não poderia ter uma palavra melhor mais acertada do que essa fluidez dele, que vai perpassar estética e linguagem. Estética desde a forma como o filme se aparenta, como ele constrói a mise-en-scène, ou mesmo a linguagem, como ele se comunica, seja nos diálogos, na construção de personagem, na performance, e o quanto essa combinação de fatores desde as cores, materiais, texturas, Vão compor uma narrativa fluida. Então é muito interessante que esse curta, né? Salomé, ele já começa por essa fluidez, dessa água que desmancha o título. Essa água e que liquefaz essa escrita quase parece sangue, né? Então existe algo muito interessante também nesse vermelho. Sempre gosto de lembrar <laughs> dessa questão. Oi. Fale. Onde? Estava indo hoje? Ah tá, tá, perdão. Então, já sei o que que foi. Obrigado. O Midrash me avisou aqui que não estava saindo a imagem do lugar. Então, peraí. Vou mostrar para vocês. Acho que agora vai. Veja. Foi? Mas peraí que eu vou ter que compartilhar de outra forma, desculpas. Eu já sei o que que foi com o PowerPoint. PowerPoint é muito melindroso. Espera aí, acho que agora vai. Vou fazer melhor. Espera aí, fazer de outra forma. Pronto, se assim eu resolvo logo isso, vou recompartilhar com vocês. Prontinho, pronto. Agora vocês vão ver. De imagem para imagem, os slides, pronto. Agora vocês conseguem ver o título Salomea se liquefazer para a próxima imagem, certo? Felipe, está certinho? Perfeito. Então vamos lá. É, vocês agora veem de maneira mais evidenciada né, essa liquefação do título Salomea. Em que ele é escrito, como eu disse, como se fosse em sangue, e a gente jorra uma água a desfazê-lo. É bem interessante essa fluidez, né? E volto logo para uma questão importante do Dova, que eu disse que são as cores. Eu sempre levo essa metáfora, essa analogia de maneira didática que não é porque um cineasta como Almodóvar é extremamente semiótico, extremamente cromático e adora usar cores coloridos, que ele necessariamente precisa ser reducionista a essas cores, né? Como assim? O que eu quero dizer com isso? O vermelho do Almodóvar é muito próprio. Eu gosto de falar com meus alunos em geral essa comparação porque ela é bastante autoexplicativa. Almodóvar não é o único que gosta de vermelho. Existem muitos cineastas que adoram vermelho. Almodova, David Lynch, E esse vermelho, ele vai ser diferente para cada um desses cineastas. O Almodóvar, ele tem um vermelho passional, cheio de paixões, tanto que a produtora que ele vai criar na década de 80 com o irmão dele, Augustinho Almodova, vai ser justamente chamada É o Deseo, o Desejo. Então, esse desejo que arde, que queima, essa paixão fluida e que Muda de objeto de paixão muito facilmente e que arde nas chamas dessa paixão, se queima nela, é exagerado, é excessivo, é bastante passional. Lembrando, uma coisa que é óbvia, mas a gente sempre gosta de lembrar: que o inverso do amor não é o ódio, ambos são sentimentos passionais, o inverso do amor é a indiferença. Então só vamos pontuar que nós estamos falando de sentimentos passionais. Aqueles personagens que amam, beijam, fazem amor, são os mesmos pe personagens que apertam o gatilho, que tacam fogo nas coisas. Então, esse, essa linha tênue passional é muito específica dos filmes do Almodova. O vermelho do Almodova está muito mais preocupado com essas paixões que vai levar aos romances, que vai aos romances acalorados, vai levar às disputas bastante acirradas, vai levar ao crime vai levar ao, ao, ao que é colérico, né? tem uma cólera nessa vivência. É muito diferente, por exemplo, de outro vermelho que eu citei aqui, poderia citar vários, mas vou para outro cineasta que eu idolato, que é o David Lynch. O vermelho do Lynch não é passional, o vermelho do Lynch ele é do subconsciente, ele é de uma maneira delirante, associado a outros estados da consciência. Então, por exemplo, ele vai aparecer quando um momento-chave de algum de seus filmes altera o que seria a percepção da realidade ou o que a gente pode considerar uma outra dimensão de subconsciente ou os personagens mudam de personalidade. Então, o vermelho dele é muito mais uma abstração da realidade, não a vivência dela flor da pele, acalorada, que queima o momento do agora, como no Almodovar. Então, já falamos sobre vermelho, sobre essa liquefação, gostaria de falar sobre tempos, né? Vários tempos que ele constrói. Salomé é uma palavra que é um nome próprio, né? Ligado à Bíblia, a gente imediatamente associa a parábola de Salomé a esse momento bíblico que ela pede a cabeça de João Batista, só para a gente lembrar não sermos anacrônicos. Que já já eu vou fazer uma blasfêmia aqui, lembrando que o filme Domodova não é João Batista. Ele vai colocar dois mitos bíblicos diferentes, de tempos diferentes, em um lugar diferente e reinterpretar o desejo na Bíblia, inclusive. Mas esse lugar do filme Salomé já mistura os tempos. Né? A gente começa com personagens com vestimentas contemporâneas. Evidente. Esse filme foi feito em 78. Não é contemporânea 2022, mas é contemporânea modernidade, né, gente? Está com sapato, tênis, está com casaco, calça jeans, calça jeans não existe na né, Bíblia, né? Está com bolsa, quase como se estivesse fazendo um piquenique. No frame seguinte, o segundo frame de filme, né? não de créditos iniciais, a gente já vê numa segunda sequência uma tomada. Mais aberta. Esse plano aberto, ele mostra dois quadrados em ruínas. Eu estou fazendo aqui com o cursor do mouse para vocês perceberem. Tem dois personagens. Já já vai vê-los de perto. Para quem estiver vendo muito pequeno, está pequeno mesmo. Eu vou ampliá-los. Mas é interessante a gente pensar que ele escolheu como locação um lugar de ruínas, de passado memória mas uma memória quebrada partida o que já pensa numa cer num certo afeto numa certa afecção ou seja esse cenário está afetado pela memória porque as ruínas não são a memória não é o não é o esplendor que esse lugar já teve é o quebradiço é a fissura é o que ruiu Então essa memória desse lugar é uma, é uma ótima locação nós por exemplo, quem aqui faz filme, quem está assistindo faz filme, é uma ótima locação, porque diz muito, tem muita história nessa locação. O que foi essa construção, o que já foi esse lugar, e o que ele não é mais. O que ele não é mais e é o que ele é agora. E esse lugar que ele remete a um passado, a antepassados, a uma ruína da memória, vai colocar em cena personagens muito díspares. No tempo. Personagem com roupa contemporânea, contemporânea estou dizendo moderna, né? Ou seja, calça jeans, tênis, casaco, no primeiro quadrado, que vocês viram no plano mais aberto aqui, aqui fechou um pouquinho mais no primeiro quadrado. E esse gesto que ele está fazendo, talvez não possa ser identificado aqui, porque o movimento é muito rápido, e eu não estou mostrando o movimento, eu estou mostrando o frame. Ele desabotou a calça jeans, esse homem, e ele está abaixando a calça jeans. Ele vai ficar só de cueca nessa cena. Ele está abaixando a calça jeans. Então a gente sai de uma imagem contemplativa de alguém que pode estar fazendo um piquenique, vendo a natureza, tanto faz, para uma imagem de alguém com roupas modernas e que está se despindo, ou seja, da contemplação. Esse tempo anacrônico das ruínas de uma memória partida para um personagem está vivenciando agora, está vivenciando através do que? De um desejo. Porque ele pode estar tá tirando a calça por várias coisas, pode ser o desejo de urinar, ele pode estar apertado, pode ser um desejo outro. Mas, por enquanto, pode ser só um instinto, uma vontade natural de aliviar né, o que ele estava aprendendo até agora na bexiga. Só que. O quadrado seguinte, lembremos, no quadro geral a gente vê dois quadrados nas ruínas, dois recintos, ex-salas, ex-espaços. Agora a gente vai se aproximar, a gente vai ver primeiro um, que está com roupa moderna, e depois a gente vai ver agora, mais aproximado, o segundo. Esse segundo ele já está com uma roupa, uma túnica, que não é necessariamente associada a um comportamento moderno, a não ser que seja de alguma seita. Mas aí já é um comportamento anacrônico, não é qualquer pessoa que está dentro de uma seita ou de um ritual. Rito, ritual, já pressupõe, até pela etimo, etimologia da palavra, uma tradição, um passado. Então a gente pensa que essa túnica é passado, ritual, tradição, costumes passados de geração para geração. Então já alude a algo anacrônico, roupas modernas com roupas pregressas, de tradições ancestrais. Cujas cores são branco e vermelho. O vermelho volta aqui, de uma maneira bastante acentuada. Como é um frame, está congelado, não estou mostrando a imagem em movimento, ele está tirando a calça e essa segunda pessoa ela bota o dedinho assim na boca. O que a gente faz quando a gente bota dedinho na boca? Desejo? Hum. Eu estou chupando o dedo porque está com gosto ainda da comida. Então, esse personagem, ele está hum, observando o outro, ele está botando o dedinho na boca. Não dá para ver tão nitidamente, até porque não é um filme em HD, né, gente? O filme está no YouTube, liberado para quem quiser. Eu mando o link depois de novo ali na, no chat do YouTube. É, e tem legenda em português. Mas o não legendário está com imagem melhor, tá? Então a gente já tem uma situação relacional. No quadro geral, a gente não sabia a relação que ia se estabelecer. Mas agora, essa pessoa contemporânea, moderna. Vigiada por uma pessoa com roupas ancestrais e ritos, no meio de ruínas, memórias quebradas, ou seja, essa temporalidade do Almodovar está com o vermelho do desejo, botando o dedinho na boca, sentindo o sabor desta pessoa no outro quadrado se despindo. É interessante a gente pensar nisso, porque várias características já podem ser anunciadas aqui, dessa paixão, desse desejo dessa mise en scène, dessa distribuição espacial na cena. Eu gosto muito que ali tem várias questões já enunciadas. É, o desenrolar dessa história vai trazer duas personagens anacrônicas. A história de Salomé não é João Batista, não. É Abraão e Isaac. Quem se lembra da passagem bíblica de Abraão e Isaac, gente? Isso que é uma palestra no YouTube, a gente não está na mesma sala, mas vocês podem fazer pergunta no YouTube, tá? Eu tô olhando o chat, a gente também tem um suporte técnico que também está olhando o chat. Eu não vou poder ler de imediato, mas eu vou estar tá lendo, eu vou interagir e aos poucos eu vou respondendo. Mas vamos lá. Quem se lembra de Abraão e Isaque? Abraão é desafiado por uma máxima da voz divina que quer testar a sua fé e sugere que Abraão sacrifique seu filho Isaque. Para testar a sua fé, sacrificar um filho, gente, talvez seja a coisa mais pesada que se possa imaginar. Que prova é essa? Então, existe aí algo que já fala também sobre um outro momento. A gente acabou de falar de desejo, paixão, e esse Abraão, ele vai já ser desafiado a um, a um ato de fé. Vamos ver para onde o Almodova vai levar isso, porque não é muito religioso, lembremos. Que a Espanha era muito forte em termos religiosos, de culpa cristã, e ao mesmo tempo passou por uma ditadura do general Franco, que realçou ainda mais essa culpa, esses ditames e regras impostos por uma base moral de valores muito rígidos, moralmente apoiados na religião. Então vamos tentar pensar um pouquinho o quanto o Almodova não iria querer reforçar uma forma de opressão. Estamos falando de fluidez, afinal de contas, e de amores, amores passionais. Então, se na teoria valores rígidos, nada contra nenhuma crença, e nenhuma fé, mas se valores rígidos podem ser associados à opressão, a um modelo imposto sem direito de escolha, você pode seguir o que você quiser, mas um direito de escolha é necessário. Se você não tem direito de escolha, é uma imposição. Essa imposição pode ser opressora. Ponto. Então, se ele vai evocar a Bíblia, ele deve ter uma razão. Provavelmente não deve ser reforçar a opressão, porque ele próprio, como um jovem queer, que já percebia que ele tinha algo que não se encaixava, não se conformava com os ditames impostos de uma heterossexualidade, de uma cisnormatividade de gênero, que o homem tem que ser machão, tem que impor a sua força de formas é, unidimensionais, né? Não pode haver complexidade, não pode haver nuances, porque a ditadura dizia isso. O pai dele dizia isso, que era um trabalhador do campo, era um trabalhador é, de um setor primário que não tinha ainda essa nuance, essa sensibilidade para o que esse filho iria trazer. Ponto. Porém a mãe dele escutou, a mãe dele entendia essa sensibilidade artística do filho, que já se mesclava em um híbrido de performatividade de gênero. Não que o Mudou seja, ou jamais tenha se reconhecido como uma pessoa trans, mas ele já experimentou várias performatividades de gênero. Ele já foi de uma banda punk rock glitter, que era um gênero musical que da década de 80. Juntava a maquiagem Maquiagens geralmente femininas Em membros masculinos De bandas de rock Como desde antes, na década de 70 David Bowie já fazia Lou Reed já fazia Alice Cooper já fazia Mas na década de 80 o glitter rock O glam rock vai se consolidar Com bandas que brincavam com performances De gênero Twisted Sisters Que eram homens vestidos de mulheres É... O Boy George, Karma Chameleon, calma, calma, calma chameleon e Ele se vestia com uma performance híbrida de gênero, com perucas e cabelos compridos, e roupas que eram fluidas entre o masculino e o feminino, maquiagens que também eram fluidas entre os dois gêneros. Então, era, um, era uma época de uma performance. Outros participaram também. Dessa performance fluida de gênero. Então, o quanto essas maquiagens, roupas, estavam ditando circunstâncias da época que o Almodóvar se filiava, ele próprio vai ter uma banda de glam rock, que ele performava maquiado, né? deixa eu mostrar aqui uma imagem do Almodóvar maquiado nessa época, e era algo inconcebível para o pai dele, né? Vamos cá, glam rock. Era algo inconcebível para o pai dele, esse passeio entre gêneros, essas formas de reconhecimento identitário não binário. Né? Deixa eu colocar para vocês aqui algumas imagens, deixa eu abrir para vocês algumas imagens fluidas do Almodova. Aí, um instantinho. compartilhar aqui com vocês e que ele já estava experimentando na adolescência isso é crucial crucial para os filmes que ele vai fazer para as performances de suas personagens e alter egos que ele possa brincar, passear por essas questões e que também fazia um par de um movimento estético da época, deixa eu compartilhar aqui com vocês, das Movidas Madrilenhas Vou colocar aqui para vocês compartilhar na tela vamos lá as movidas madrilenhas eram era uma contracultura Vamos cá compartilhando aqui no na tela vocês poderem ver as movidas madrilenhas né eu acho que estão todos vendo deixa eu ampliar aqui a tela elas eram uma contracultura de forma a tentar contrariar, rejeitar a opressão que a ditadura franquista havia gerado. Então, essa maneira de atrair essa performance, né, de performar essas questões, vai falar muito alto na estética que ele estava construindo. Então, essa personagem histórica que vocês estão vendo que chegou até banda de glam rock, se maquiar numa performance híbrida de gêneros, com colares multicoloridos, brincos, maquiagens. Né? Ele próprio vai brincar sobre isso em vários momentos da carreira dele, inclusive sobre ele também aceitar um eu feminino. Né? Ele tem um eu feminino que ele aceita muito forte. É, no filme que eu já mencionei no início da live, né? a Flor do Meu Segredo, ele lembra todo mundo. É, na personagem da Marisa Paredes, numa fala com o um editor que publicava ela, e ela diz que quer escrever para revista. Ela dá uma coluna, dá um texto, como teste, e ele diz: Gostei, me lembra até o autor X, a autora X, e ela diz: Eu não acho que lembra. Ela própria é a autora X, tá? só que com pseudônimo. Ela diz, não, não me lembra, não. E como é que você sabe que é uma autora mulher? Porque é um pseudônimo, tipo, vocês conhecem a atualidade com a Helena Ferrante. Helena Ferrante é uma autora literária que não sabemos se é homem, se é mulher, se é coletivo, se é individual, é um mistério. Mas a Helena Ferrante, ela quer manter incógnita a sua identidade, ela quer manter o mistério. Tem várias suposições, mas a gente não tem certeza. Então, essa autora de A Flor do Meu Segredo, a vanguarda, né, muito à frente de Helena Ferrante. Ela diz para o editor: o editor não sabe quem é a autora do livro que ele ama, mas uma mulher está pedindo emprego, apresentando um texto similar ao dessa pessoa. E ele diz: nossa, me lembra muito essa pessoa, essa autora, essa escritora. E, ele, e aí a Marisa Paredes diz: Como é que você sabe que esse livro foi escrito por uma mulher? Ah, mas a sensibilidade só pode ser de uma mulher, o editor diz, e a Marisa Paredes, como alter ego do Almodóvar, diz: Eu não acho. Eu acho que é um homem. Você próprio está quase chorando ao me dizer, a me lembrar as emoções que você sentiu ao ler o livro dessa pessoa. É, você me parece ter muito mais sensibilidade, por exemplo, do que eu. Por que não poderia ser um homem? Ninguém sabe a identidade dessa pessoa. Então, o próprio Almodóvar, ele parafraseia essa fluidez de gênero nas suas próprias personagens e na sua própria vida. Ele evoca ela. Ele escreve com esses seus dois eus. O Ying e o Yang. Então voltemos a Salomé. Não é possível que alguém que estava contrário à ditadura franquista, que sofreu com isso, com a rigidez e conservadorismo do próprio pai, que só a mãe o compreendia, como quem viu Dor e Glória recentemente pode ver um pouquinho dessa relação autobiográfica, apesar da mãe Domodôva estar em vários filmes dele e representada em outros, metaforicamente falando, a mãe-mãe a mesmo, né, na vida real, atua em alguns filmes dele. mas Estamos também falando que o arquétipo dessa mãe também está representado metaforicamente em vários seus filmes. Mas é possível que ele vá falar sobre o mito de Salomé ou de Abraão e Isaac de maneira literal. O que, que ele faz? Ele faz, vou cortar aqui a imagem do Almodova em Glam rock. Ele coloca Abraão e Isaac junto com Salomé. Salomé dança com sua performance sedutora com as suas echarpes, com os seus véus. Né? Ela vai lá e dança. Não estou com o estou com um casaco que eu cheguei, eu estava dando uma aula presencial nessa né? aí correndo. Ela dança de maneira sedutora com os seus véus. Ela tenta seduzir Abraão. E de maneira bastante sensual, Salomé pede... Abraão algo e ele diz faria qualquer coisa por ela porque ele está completamente fascinado, seduzido por sua sensualidade. E aí Salomé diz qualquer coisa e Abraão diz qualquer coisa e aí, ele, e aí ela diz eu quero a cabeça de Isaac. Ele mistura, Omdovva mistura a história de Salomé que pede o para a cabeça que não é de Isaac, com a história de Abraão e Isaac, que Deus pede Isaac em sacrifício. É interessante a gente pensar nisso porque, número um, ele misturou as histórias. Né? Não é João Batista, é Isaac, que ela pede a cabeça, para Abraão, que ouve a voz de Deus na Bíblia e é testada a sua fé. Logo depois, quando ele chega perto de cometer esse ato, a fogueira que estava acesa, ou seja, a luz, o fogo, a chama, que arde, que queima as paixões, evoca uma voz divina. A fogueira traz a voz de Deus. E a voz de Deus fala. Abraão, não faça isso. Eu apenas quis testar a sua fé. Então, volta agora ao mito, agora originário. Abraão, Isaque e a voz de Deus. Poucos são os personagens bíblicos que ouvem, de fato, a voz de Deus. Não é de um anjo emissário de Deus ou acreditam ter ouvido a voz de Deus. Abraão é um dos raros. Ele ouve a voz de Deus e Deus diz: Não faça isso. Era apenas um teste. Mas é aquela mulher sedutora. Era eu, Deus diz. Deus dentro do filme do almodova né, gente? Não estou lendo a Bíblia aqui. Era eu. Eu era Salomé. Salomé é uma das minhas muitas formas. Aqui. Almodova já está brincando de um sincretismo, porque o Deus que brinca de se transformar em pessoas, seres humanos, mulheres, homens, ovelhas, um Deus com uma voz masculina que se transforma num corpo feminino, já é uma transição identitária de uma personagem histórica, que é essa representação do divino. É interessante pensar nesse Deus fluido, nesse Deus trans. Mas lembra do sincretismo da mitologia grega, que Zeus, o deus do trovão, dos raios, fazia a personificação de outros personagens, de animais, de mulheres, para seduzir pessoas, para engravidar mulheres. Várias mulheres humanas tiveram filhos divinos, semideuses, filhos de Zeus, como Hércules, por exemplo. Então, nós temos aqui um sincretismo, que ele já está desconstruindo a figura daquele, daquela parábola arquetípica como imposição, como opressão. Ele vai desconstruir e dar o direito de escolha de interpretação. E essa Salomé é Deus. É interessante que ele assuma Deus como uma sedutora mulher que tem o direito de seduzir. E ele, inclusive, diz para Abraão. Você se encantou com minhas muitas maravilhas. Ou seja, o sexo, as paixões são uma maravilha divina. Não é proibido, não é pecado. É natural, o desejo é natural. Muito interessante ele evocar isso em um curta-metragem. Então, a resolução desse conflito trabalha vários tempos, ele mistura as temporalidades, tanto esteticamente quanto narrativamente. Narrativo, porque ele mistura Abraão, Isaac com Salomé, e esteticamente, porque ele mistura é, pessoas vestidas com roupas modernas, calça jeans, tênis, com é, roupas ritualísticas, roupas do passado, é, túnicas ancestrais. Vamos agora para um outro momento. Ah, sim, deixa eu pegar para vocês só uma outra coisa rápida aqui. Eu queria pelo menos mostrar essa imagem para vocês. Um segundinho, peraí. É... Quero mostrar mais uma, porque eu estou falando também sobre influências dele. Queria que a gente pudesse perceber que uma das influências, né? O Picasso é uma influência do Modova, não deixa de ser, é o cubismo, né? E o cubismo, essa montagem do cubismo. É interessante que desde os primeiros trabalhos ele montava, né? E ele não montava de qualquer maneira. Por isso que eu queria trazer para vocês. Espera aí. Pronto. Deixa eu trazer para vocês. Vou botar aqui para vocês. Abrindo a imagem. É uma imagem ainda dos créditos iniciais de Salomé. Um instantinho. Pronto, vai aparecer para vocês em dois segundos. Perdão, eu aqui apertei o botão errado. Pronto, agora vai aparecer para vocês. Esse frame aqui do filme, ele é não vou botar play no filme para a gente não ter problema com o algoritmo para o YouTube não derrubar a nossa live, mas esse frame daqui, né, ele é uma colagem, mas ele não é uma simples colagem, né? Ele traz também uma outra característica do Almodóvar. Essas conchinhas do mar, essas estrelas do mar, né? Essa esse vermelho bastante intenso também, né? Essa montagem o próprio nome dele está montado como se fosse uma sopa de letrinha, né? como se fosse um quadro de letrinha. Essas estrelas, essa imagem montada, ela não é só um, uma colagem, ela não é só uma montagem, né? ou um dadaísmo. Ela é também Kish, ela é cafona, ela é brega. Essas representações Kish, cafonas, que ele trazia, e o Almodóvar ele trabalha bastante com o e com o Camp como características. Essas características, Kitsch, a gente vai conceituar melhor Kitsch depois, vão falar muito sobre esse, o quiche era tido como um mau gosto, era tido como algo brega, cafona, tipo brechó, roupas de brechó combinadas, colares de é, pérolas misturado, talvez. É, com roupas de vó, digamos assim, mas trazidas para o presente, é essa, esse anacronismo temporal com talvez um gosto duvidoso, por exemplo, misturar tecidos artificiais com tecidos orgânicos, algodão com lá, látex, ou com é, tecidos artificiais, né? ou com uma capa de chuva plástica, cores naturais. Ou estampas chamativas com cores berrantes, por exemplo, um rosa-choque com uma roupa de oncinha. Essas misturas que seriam questionáveis, tidas como bregas, tidas como talvez até cafonas, ou brega chique, essa mistura de elementos sintético com orgânico, essa mistura de temporalidades, roupa de vó com uma, um sobretudo plástico futurista. Isso é muito Kish. Essas misturas de temporalidade, essa, esse anacronismo de objetos, essas conchinhas do mar, né, com estrelas do mar, elas são bastante anacrônicas. E elas, de certa forma, são cafonas, elas são colocadas de uma maneira cafona, brega. E tudo isso é bastante evocado pelo Almodóvar, essas cores berrantes, essas misturas anacrônicas, ou que não necessariamente seriam consideradas de bom gosto quando juntas separadas são uma coisa, mas quando juntas são outra. Elas fazem parte de uma declaração que na década de 70, o Kish e o Kemp, eles vão ser associados às questões queer. Não que naquela época se usasse o queer como nós usamos hoje, mas vamos tentar usar a leitura de hoje para interpretar aquela época. né? As questões que eram questões de homoafetividade, as questões do G, do GLS, né? gays, lésbicas e simpatizantes na época, que hoje nós diríamos LGBTQIAP. Mais lésbicas, gays, bi, T de transvestir, né? Travestis, trans, fluidos em geral, qualquer questão de transição de gênero, é, que de queer, e de intersexo, é, ou seja, cada uma dessas letras quer dizer alguma coisa, A de assexuado, P de pan, cada uma dessas, mais de outras correlações, cada uma dessas letras quer dizer alguma coisa, ela pode estar. Ali representada sem conceito ainda, porque naquela época não se conceituava dessa forma. Mas as questões homoafetivas começam a ser interpretadas, sim, o amor entre duas pessoas do mesmo gênero ou do mesmo sexo, elas eram interpretadas de uma maneira a evocar uma estética. E naquele momento, esses anacronismos, esse brega chique, essa mistura de texturas e até mesmo de origens de materiais como orgânicos e inorgânicos sintéticos era uma declaração se o mundo não queria me ver como eu quero ser eu irei distorcer esse mundo eu irei mudar esse mundo a meu bel prazer eu irei usar aquilo que vocês acham que não deve ser usado eu irei fazer o que vocês acham que não deve ser feito então eu irei usar roupas de couro eu irei usar roupas sumárias eu irei botar é, implantes de seios mesmo não querendo transicionar, eu quero ser, por exemplo, um homem cisgênero, mas eu quero usar implantes. Eu sempre quis ter seios, vamos dizer, vamos supor, é um exemplo hipotético, e eu quero colocar os amostras: eu quero ser um homem, eu quero mostrar que eu sou um homem, eu quero mostrar que eu tenho seios, por exemplo. Então, essas, esses hibridismos e fusões identitárias, mesmo que evidente naquela época não pudessem ser tão complexas, talvez. Porque não havia ainda tantos conceitos ou tantos nomes para tantas questões, ou tantas transitoriedades. É, ah, a Mariana Assunção lembrou de uma questão que eu agora fui anacrônico. Eu, quando falei o A do LGBTQIA, eu falei a palavra assex, assexualidade, eu acho. Eu acho que eu usei o idade no final. E foi erro meu, peço desculpas, me corrijo a. Grande aluna, Maria Assunção, uma aluna de outros cursos, inclusive, não só dos ciclos do Midrash, mas da IC, aluna formada da IC, lembra a gente muito bem que é uma declaração identitária, atualmente, aliás, muito bem explicada no seriado, por exemplo, Sex Education, que a sexualidade, com essa conjugação, com essa forma etimológica da palavra, é uma imposição imposta de conceitos externos à autodeclaração, e é muitas vezes escolhido usar a palavra asexual. Ao invés de assexualismo ou assexualidade ou outras conjugações e acepções da palavra, ah, eu, usei asse... eu usei assexuado? Não me lembro de ter usado dessa forma. Se eu usei, peço desculpas. Mas. É... Não me lembro de ter usado dessa forma. se eu usei, mais uma vez, repito que eu peço desculpas. Então, vamos retomar aqui a questão, né voltando. Como eu disse, conceitos evoluíram. Mas como a gente estava falando, na época, linguagem, estética, era um outro momento, sem ainda tantas coisas nomeadas. O Almodóvar, ele vai usar do Kiss e do Camp, depois eu faço a diferença entre os dois, inclusive farei melhor no ciclo, que a gente vai poder compartilhar mais textos, aqui é muito difícil é, compartilhar PDF, arquivos, etc. Dá, mas é difícil, incômodo. Deixa para o ciclo, deixa para a gente compartilhar no ciclo. E a gente conversa sobre, por exemplo, o texto da Susan Sontag em relação à estética camp, que vai ser associada a questões de sexualidade, de orientação sexual e de fluidez de gênero. tá? E o Kiss também vai ser assimilado. Por quê? Porque esse mau gosto, que era tido como mau gosto por uma imposição social. Por outros vai ser visto como uma declaração identitária. Vai ser visto como eu quero quebrar as regras. Eu quero usar o que ninguém está usando. É, eu quero usar diferente. Então voltando aqui um pouco. Quero agora voltar para outro filme. Vamos cá. Vou compartilhar de novo. Mais uma vez a gente vai ver a montagem, tá? Uma colagem tipo dadaísta. Vamos cá. Aqui está o crédito de abertura de outro curta. Esse curta ele foi feito entre os longas da década de 80. Ele é um dos últimos curtas que ele faz na década de 80. E ele é antes dos maiores sucessos dele. Ele vai ser antes de Matador, antes de A Lei do Desejo, antes de Mulheres à Beira de Ataque de Nervos. Mas. Esse curta diz muitas coisas, diz muito mesmo. Em Primeiro lugar, a gente já vê aqui a colagem, né? Bastante expressivo, vermelho mais uma vez, passional. Trailer. O nome do filme é esse, tá, gente? Trailer para amantes de lo proibido. Foi um curta que ele fez para TV. É interessante já que a gente está falando de declarações de gênero e uma das questões é sempre a gente lembrar que é a oportunidade de oferecer lugares. Personagens, a, person... a pessoas trans, travestis, é a gente tentar derrubar um pouco o privilégio. A gente sempre fala isso. A questão não é que qualquer pessoa pode interpretar qualquer coisa, a questão não é essa. A questão é: algumas pessoas têm mais privilégios do que outras. Algumas puderam interpretar tudo a vida inteira, outras nunca puderam interpretar nada. Então, a questão é compartilhar privilégios. Okay? Então, uma das personagens históricas reais. Que a Almodovar vai trabalhar muito na década de 80, depois vai descontinuar porque ela vai trabalhar para a TV, como Cristina La Veneno viria trabalhar para a TV, não para a é a Bibi Andersen. Vocês podem achar que Bibi Anderson é uma referência a Bergman, até é, mas não é a atriz de Bergman, tá? Bibi Anderson era uma atriz. Que naquela época se reconhecia como travesti, depois ela vai passar por várias transições, ela vai passar a se identificar e se reconhecer como uma artista trans, ela vai passar a ter programa na TV, ela vai passar a ter outro, a carreira dela vai se expandir, mas ela participou de vários filmes do Almodóvar. Então é interessante a gente pensar que, da mesma forma que a gente propôs que o Deus de Salomé se transforme em Salomé, existe uma figura que transiciona entre gêneros. O Amadova também sempre trabalhou com personagens, pessoas trans em seus em seus filmes, em elenco, tá? Inclusive com referências estéticas hollywoodianas. Deixa eu trazer aqui rapidinho. Né? Aqui, essa é a Bibi Anderson, tá? Essa mulher estonteante é a Bibi Anderson. Ela está aqui fazendo gesto, posição e alusão direta a quem? Quem é que reconhece aqui? Gilda Rita Hayworth ela faz o canto ela faz o gesto ela faz a mise en scène de Gilda Rita Hayworth na Hollywood clássica ela não é a única tá outras cenas do filme por exemplo aludem a Noites de Cabiria por exemplo de Fellini Fellini é uma referência muito forte para O Almodova. então por exemplo aqui a protagonista que é traída pelo marido é o marido a deixa pela personagem da Bibi Anderson mas não se preocupem o marido vai ter final trágico. A Bibi Anderson, não. Que ela diz desde o princípio, ela só estava com ele como uma paixão passageira. Ela tinha muitas paixões. Ela deixa o marido da outra, o marido da outra vai ficar sozinho, depois vai atrás da esposa de novo, quando é abandonado. E a esposa já vai ter tá outra, porque já viveu várias outras aventuras. Então a esposa ela vai sair no mundo. Nessa cena, ela está de noite, no meio de várias mulheres muito bem vestidas, no meio dessas ruínas, também ruínas num beco, aludindo a noites de cabila essas mulheres esperando pelos homens, a música que ela está cantando, inclusive, diz isso, olhem a legenda que está nesse frame, eu não quero ficar sozinha onde está o meu bebê, e por incrível que pareça só uma curiosidade, né, esse filme é um musical, se a gente pensa, será que a Moldova já fez um musical, né, algumas pessoas consideram amantes passageiros musical ou musicado porque eles não cantam, eles dublam eles performam, eles dublam mas aqui o filme, e o filme não é estruturado como um musical. Mas esse filme é estruturado como um musical. Ele é todinho estruturado como um musical. Ele tem inúmeras cenas cantadas. Essa e essa, por exemplo, são duas cenas cantadas do filme. Mas aqui, outra cena eu amo, né? eu falei também do cubismo é a separação da tela. O dadaísmo e é a montagem, a colagem, a, principalmente de elementos aleatórios. Mas aqui eu acho interessante vocês perceberem que ele divide a tela com os quadros. Nessa cena, tem um pintor pintando quadros que, na verdade, são billboard, outdoor, de rua, né? essas propagandas que a gente cola na rua. Aqui atrás, por exemplo, não dá para ver nesse frame, mas tem os Ghostbusters, caça-fantasmas da época que fazia sucesso na década de 80. E a protagonista, depois de ser abandonada pelo marido, ela está tão mal, ela está tão triste, que ela quer revolucionar. Ela sai na rua assaltando pessoas. E ela assalta essa mulher, essa mulher é seguida por outras mulheres com casaco de pele, chiques, ricas, e ela entra, ela persegue a mulher que assaltou ela. Eu printei aqui esse frame com essa legenda, porque eu acho muito maravilhosa essa legenda. Ela diz: Ela colocou a arma nas minhas costas e mandou eu tirar a calcinha. Ela roubou o dinheiro da mulher, ela roubou as compras da mulher, ela roubou a calcinha da mulher. Para que que ela roubou a calcinha da mulher? Para absolutamente nada. É um elemento tipicamente ao modo é quase um McGuffin, é um elemento disruptivo, só para te distrair da trama principal de que, do fato da mulher abandonada pelo marido estar assaltando mulheres na rua, mas ao mesmo tempo é quase como se ela deixasse um presente. Ela diz: tira a calcinha, por inúmeras razões, mas uma delas quase parece dizer: viva o seu desejo também. Eu estou vivendo o meu, viva o seu desejo também. Liberte-se. Então é curioso isso, mas essas mulheres da alta roda da sociedade, com joias, com casaco de pele, que umas ouvem as outras, elas não são invisíveis na rua. Elas recebem ajuda de pronto. É evidente que então elas não vão conseguir viver esse desejo agora. Elas não estão prontas para isso. Elas vão ter que passar por muitas provações para poder enxergar esse novo admirável novo mundo. Mas é interessante que a protagonista, que é uma esposa traída, que começa a assaltar ela se esconde no meio dos quadros olha ali tá vendo ela aqui ó, ela tá aqui olha a loura aqui ó entre esses dois últimos quadros e o pintor que é um gato também tá ali sedutor ele acredita na mulher ladra ele diz ok ele não entrega ela né ele deixa ela se esconder ele fala para essas mulheres que não viu ninguém e assim que essas mulheres vão embora e a protagonista sai do meio desses quadros eles se beijam apaixonadamente, dois desconhecidos, como forma de gratidão por ele ter aceitado esconder, ele não ter entregado ela para a fogueira, né não ter lançado ela à fogueira. Outras cenas musicadas, e que explicam um pouco melhor o Kiss, né? essa mistura de materiais, de cores, que poderiam ser consideradas cafonas. Eu gosto muito dessa cena de abertura, quando o marido está deixando a mulher. Não, não gosto de ficar disso, eu gosto esteticamente, óbvio. Porque ela se passa quase num shopping, né? tipo numa toque stock é um galpão de móveis tem cama mesa e banho tem móveis e essa mulher ela está sendo abandonada pelo marido que está fazendo a mala dele as crianças estão no quarto ao lado que na verdade é um outro recinto desse, desse galpão dessa toque stock que está vendendo roupa de cama e mesa e banho de criança Vários brinquedos estão pendurados, né? A gente vê uma criança nessa cama brincando, a gente vê a outra criança aqui vestida quase de cigana, brincando com a boneca, quase como se fosse feitiço com a boneca, porque ela faz várias coisas com essa boneca, ela mexe na roupa dela, ela manda a boneca se calar, ela ali tá fazendo um gesto de silêncio, ela está fazendo assim para a boneca. Como se ela estivesse fazendo voodoo, como se estivesse falando com a boneca. Eu adoro esse sincretismo aqui dele, né? Então tem várias referências, nisso, e essa família que está se desconstruindo no meio dessa cafonalha, dessas flores reais com flores falsas, super-homem enforcado, leão pendurado, é, tem tantas coisas. O abajur no meio de um quarto de criança multicolorido, com cores que não combinam entre si. Então, esse retrato que seria de ligeiro mau gosto é uma declaração estética. E ao ser exagerado, ao ser excessivo, ao ser anacrônico, né, esse homem que parece quase é, um dançarino de castanholas, né, parece que daqui a pouco ele vai dançar com as castanholas, com essa calça de cintura alta, com essa camisa amarrada na cintura, é, essas flores é, é, gritantes no meio desse ambiente que é um galpão de shopping. Quando a câmera se aproxima, você vê que é um galpão. Tem outros setores, não tem paredes. Esse quarto é no meio do galpão, não tem parede. Tem gente lá atrás experimentando os móveis, se vocês perceberem. Olha que pessoas lá atrás. Eu adoro essa forma exagerada, fake, excessiva, que esse curta já demonstra. E essa estética, esse caos, como a Mariana colocou bem aqui no chat, que fala sobre outros lugares, outras experimentações. Deixa eu trazer para vocês algumas... Já que eu falei muitas coisas abstratas, mostrei muitas coisas abstratas, deixa eu colocar algumas coisas mais é para gente ser didático também, em termos práticos, objetivos. Mas quem for fazer o meu curso, eu mando esses arquivos. Não se preocupem. Só de maneira simplista. Vamos lá. É, então, esse é um curso sobre o Almodovar. Com acho que ele ganha de roteiro. É, nós não estamos falando de filme estrangeiro, a gente está falando de Oscar direto. Filme estrangeiro é toda a produção indicada, ele já foi indicado inúmeras vezes. Agora, ele ser indicado numa categoria pessoal, de roteirista, diretor, ele foi por fale com ela, e ele ganha na categoria de roteiro. Tá? Geralmente, os roteiros dele são roteiros originais, raramente ele adapta textos literários. A Pele Que Habito é um texto literário adaptado. Que alude ao Frankenstein, e o texto que ele mais ama na vida dele, né, que é um texto do Jean Cocteau, A Voz Humana, que ele já adaptou de inúmeras maneiras, tem dentro da Lei do Desejo, ele amplia a cena que está dentro da de Lei do Desejo e faz mulheres à beira de ataque de nervos, todo a partir do texto do Jean Cocteau e do trecho de A Lei do Desejo. E o texto do Jean Cocteau vira um curta-metragem com a Tilda Swenton durante a pandemia, com o título original, A Voz Humana. Ele, ele é muito apaixonado por esse texto, mas raramente ele adapta de maneira literal. Rara, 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 rara. Literal? Literal nunca, né? Mas raramente ele compra os direitos de adaptação. Apesar de que agora ele está adaptando o Manual da Faxineira, né? que é um livro é, de contos que são interligados e que ele vai adaptar. Ele está adaptando com a Kate Blanchett, outra das nossas grandes atrizes de língua inglesa, além da Tilda. O Almodóvar agora está flertando e vai ser o seu primeiro longa-metragem de língua inglesa, predominantemente de língua inglesa. Existiram filmes antes com alguns trechos em inglês? Sim. Kika, com Peter Coyote, por exemplo, existem filmes que fala-se inglês, mas não predominantemente inglês. Que o filme seja de língua inglesa 100%, ou predominantemente. Esse vai ser o primeiro. Adaptação da obra Manual da Faxineira. Então vamos lá. Ele nasceu em 49, na Espanha no interior, de um pai analfabeto, a mãe era a única que dava suporte a ele, de uma escola extremamente católica, então a religião estava sempre ali, eles mudam-se para Madrid logo cedo, e ele vai fazer né, o que ele podia para se sustentar. Não existia a Faculdade de Cinema própria dito na ditadura franquista, ele começa a experimentar com o Super 8, ele participa de vários movimentos contra a cultura, como as Movidas Madrilenhas, que eu já disse. Depois a gente conceitua melhor no ciclo e fala de outras pessoas que participaram dela, porque agora quero agilizar um pouco essa parte de conceito. É, além disso, ele consegue um emprego numa companhia telefônica que o sustenta. Ele pode experimentar. Fez muitas outras coisas, como desenhar quadrinhos. É muito interessante que ele já tenha tido uma tirinha de quadrinho, tenha desenhado propriamente dito. Muito dos seus pôsteres, os pôsteres dele, gente, valem análises por si só. Só os pôsteres já valiam uma aula de pôsteres. porque os pôsteres dele geralmente são sensacionais e revolucionários. Vi recentemente o pôster de Mães Paralelas, que é uma metáfora surrealista, né? É um bico de uma é um mamilo de um seio feminino que está circundado pela imagem que a gente costuma associar a um olho então, o, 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 a íris do olho é um mamilo, e uma gota de leite, de amamentação, é como se fosse uma lágrima caindo do mamilo no centro do olho. Esse pôster foi compartilhado por Deus e o mundo. Como ele envolve um mamilo feminino? Ele foi censurado, de princípio, os algoritmos censuraram ele, mas, como todo mundo no mundo inteiro de cinefilia, compartilhou o pôster, eles não podiam bloquear todo mundo. Eles foram obrigados a rever o algoritmo. E voltam atrás e todo mundo é liberado, e o pôster passa a ser autorizado. Ou seja, esse algoritmo que proibia a nudez daquele mamilo passa a entender que aquela nudez é metafórica, que aquilo não é um mamilo, aquilo é um olho, e ele passa a ser autorizado. Então, até hoje ele ainda está revolucionário, mesmo não sendo um pôster desenhado, como os originais dele, que eram super desenhados. Mas se a gente vê no primeiro encontro do ciclo, na semana que vem, como o meu pôster favorito, que é o de maus hábitos, que é um tigre. Freira, né? O tigre, uma coisa bem pantanar. né? O tigre está vestido de freira, como se fosse uma mulher tigre fantasiada de freira. Acho isso sensacional, porque eram freiras traficantes e traficavam inclusive animais exóticos. Então é sensacional que dentro do convento tem um tigre e o posto seja um tigre vestido de freira. Então esses desenhos eram sensacionais e ele tinha essa experiência própria, mesmo quando não era ele quem desenhava, ele tinha essa experiência própria. Ele já foi de banda de glam rock, companhia teatral com a Carmen e Maura. Vamos lá. Carmen Maura está aqui do lado esquerdo. Não sei quem está olhando pelo celular, pela, pelo computador, se essa imagem inverte. Mas vamos lá. Aquela que está com franja né, e o cabelo no ombro é a Carmen Maura, de preto, e a de branco é a Penélope Cruz, as duas maiores musas dele, que atuaram em mais filmes dele. É a Carmen Maura já atuou em oito, a Penélope em seis ou sete filmes. Vamos lá. Ele fez uma série de curtas metragens em 8 milímetros. O primeiro longa dele é em 16mm, mas ele converte para 32mm, que é Fole, Fole, Me Meeting Vamos falar dos longas já no ciclo, porque aí eu posso mostrar cenas sem ser censurado pelo YouTube. E o segundo, que é o mais conhecido dos primeiros, em termos de as pessoas associarem, que é o se Bom e outras chicas Del Monton, tá Depois desses cinco. Depois de cinco primeiros longas, ele funda a produtora com o irmão Augusto Modova, é o desejo, o desejo. já vê essas imagens todas. Deixa eu pular. É interessante, né? Isso daqui é um quadro do Goya. É interessante que é uma Inquisição, né? um tribunal de Inquisição. E nesse tribunal de Inquisição a gente vê não só várias influências artísticas, né? desde as sombras do chiaro escuro, é, do gótico, a gente vê aquela formação atrás que não é muito católica... Opa, a luz piscou aqui, tomara que não acabe a luz. A gente vê aquelas abóboras ali meio islâmicas, né? existia um sincretismo que o Goya estava fazendo uma paródia, não é uma paródia, mas uma crítica, sim. Em relação... Ele tinha muitos quadros encomendados pela religião cristã, pela igreja, mas ele também entendia que a religião estava desgastada, ele tinha inúmeros problemas com a representação da religião, podemos ter problemas com a representação da religião que é feita pelos seres humanos... E ter fé, tá, gente? São duas coisas diferentes, não é querer blasfemar aqui, não. Mas, inclusive, lembremos que o sincretismo com o islamismo e a religião cristã foram muito feitos a partir do Império do Oriente, o Império Romano Oriental, otomano, que Constantino vai construir do outro lado da Europa, e que, por exemplo, em alguns lugares como a Turquia, misturou igrejas com símbolos tanto cristãos quanto islâmicos. E a gente teria alguns elementos misturados. Só uma menção honrosa mesmo a porque existem sincretismos inúmeros com inúmeras religiões. Acabei de citar um. É essa alta religiosidade, que a ditadura franquista piora porque ela é conservadorista, ela é, é retrógrada, né? então ela era de fato uma cabeça muito com valores rígidos, imutáveis, sem direito de escolha. Então a gente pensa imediato em alguns pintores que fizeram frente a essa rigidez. O Goya, que tem toda a fase dele sombria, de quadros bastante sombrios, é, que representam outras formas de representação religiosa, inclusive a mitologia grega, né, como o famoso quadro dele do Atlas, dos deuses né, engolindo, os titãs engolindo seus filhos. É, Picasso, que também vai desconstruir muita coisa com a sua fase cubista, com a sua fase azul. Nós temos aqui um dos quadros mais famosos de Picasso. Ele é bem almodovariano, que é Guernica, que fala sobre guerra, sobre uma explosão, sobre essa fragmentação da guerra, esse lugar disruptivo, que os elementos estão fora do seu lugar originário, estão disformes, não podem assumir uma postura única. E, por exemplo, né, existem até lugares da carreira do Almodova que é assumido o lugar Picasso, por exemplo, com a atriz Rossi de Palma. Muita gente fala que a atriz Rossi de Palma, não está aqui nesse quadro, está aqui, ó. a Rossi de Palma está aqui à direita com as mãos no rosto, ela, muita gente chamava, ela vai virar modelo, inclusive a partir das obras do Almodóvar, né, dos filmes dele, ela vai virar uma modelo em Runaway, em revistas de moda, né, em ensaios fotográficos, e muita gente dizia que ela tinha uma característica meio picassiana, né? Que era uma era uma beleza Picasso. Por que, que diziam isso? O nariz dela, nela né, tem aquela fragmentação aqui do ossinho, né? Do nariz. Ela tem um nariz que é tortinho, faz zigue-zague. Ela tem um rosto que ele não é muito, é... como é que é? é? Quase que eu falo Descartiano, mas não é isso que eu quero dizer. É, simétrico, não é muito simétrico e isso é uma beleza nela. Então, quando Almodóvar e ela brincavam em dizer que era uma beleza a la Picasso, picassiana, a la os quadros de Picasso, não Picasso, Picasso era feio, independente de qualquer estilo, gente, não tem estilo que defenda Picasso, Picasso era feio, ponto. Mas não estamos também falando sobre questões comportamentais, senão a gente teria que falar das relações abusivas e etc. Vamos só ficar nos quadros. Então a gente está falando sobre, no momento. A gente está falando sobre questões assimétricas, desconstruídas, né? Então, a Rossi de Palma, por exemplo, vai ser considerada uma beleza Picassiana. Então, tem muitas coisas dentro dos, dos filmes do Almodova que vão aludir Picasso de maneira explícita. Alguns cineastas que ele assume de maneira explícita ou implícita são, evidentes, os pintores que eu já disse, Goi e Picasso, mas tem muito da pictó pictórica deles nos filmes do Almodova. Salvador Dali, evidente, pelo surrealismo, tem várias coisas que ele tira do lugar comum, e Bunuel, inclusive, a questão do desejo, da sexualidade, coisas como a Bela da Tarde, ou esse obscuro objeto de desejo, é a explosão, o crime, né? a explosão desse obscuro objeto de desejo dentro da explosão de paixões, de fogo, de acender o pavio, de tiros do Almodóvar. O Hitchcock, por incrível que pareça, tal Almodovar adora Hitchcock. Existem filmes bastante hitchcockianos dele, como Carne e trêmula. Há filmes que ele assume o lado Hitchcock até um pouco de Palma. Carne e trêmula é bem mais de Palma do que Hitchcock, mas existem crimes clássicos, assassinatos clássicos em filmes de Almodova, que que tem um mistério, às vezes a gente até tem um suspeito e tem coisas que ele alude de maneira direta ao, ao Almodova. ou ao Hitchcock. Fellini, mostrei hoje mesmo uma cena felliniana de Noites de Cabiria, no curta que a gente viu frames anteriormente. Bergman, tem uma brincadeira já aqui com a Bibi Anderson que eu brinquei, mas as construções de núcleos familiares, essa desagregação de parceiros e de é, lugares românticos e não românticos, que ao mesmo tempo são psicanalíticos, né? como, por exemplo, em Má Educação. Quando o personagem do Gael Garcia Bernal, vai inquirir o padre que fez, né, o assédio quando ele era criança, que foi abusivo com ele e cometeu a pedofilia. Ele é quase filmado como se fosse uma sessão de psicanálise. Então tem algo muito Bergmaniano nessas questões, né? E com a mãe, sempre coisas com a mãe também. Faz Bender, que foi um dos cineastas que primeiro trouxe à tona narrativas queer, narrativas de amores entre pessoas do mesmo sexo, entre pessoas do mesmo gênero e etc. E Vera Chitlová, que a gente pode citar aqui como uma mulher de influência, também um pouco com a vanguarda do surrealismo. É, a Vera Chitlová tem filmes que ela trabalha a fábula, como por exemplo A Branca de Neve, e o Almodóvar ele gosta de trabalhar a fábula em vários dos seus filmes. O Julieta, por exemplo, assume o tom fabular de história narrada. Era uma vez uma história contada. Então nós temos vários filmes dele que trabalham de forma fabular. A Vera trabalhava isso com a explosão das cores, com o surrealismo e com a forte tridimensionalidade das personagens femininas semióticas, cromáticas, representadas a partir de representações de cores e de sonhos, principalmente sonhos. A gente vê isso no ciclo que eu posso compartilhar cenas desses filmes e desses cineastas sem ser bloqueado pelo YouTube. Vale falar que o Almodóvar é muito fidedigno, ele fideliza suas atrizes, seus atores, né? Carmen Mauro já trabalhou com ele em oito filmes, Bandeiras em sete, para de trabalhar em Atami, tem um grande ato, e volta em A Pele que Habita, Dor e Glória. Pena lope Cruz já trabalhou em seis, já tem contrato para fazer um sétimo. Rocília Palma, oito filmes, Victoria Abril, quatro, Marisa Paredes, cinco, Cecília Roth, três. Então, muita gente já trabalhou com ele em muitos muitos filmes, reiteradamente, ok? Eu vou parar por aqui, ok? Deixa, parar por aqui, parar a nossa palestra aqui, porque já vai dar uma hora e meia quase, a gente começou um tiquinho atrasado, mas aqui tem algumas cenas de filmes, né? Aqui é a Carmen Mauri em imagem promocional, tinha que ser com vermelho. Aqui é tudo sobre minha mãe. É, não à toa, né, a gente vê um bom chamado desejo como peça, Desejo, Deseu, a produtora Desejo, a Marisa Paredes, gigante, porque era atriz da peça. Aqui nós, porque o filho da protagonista queria conhecer a atriz favorita dele, que era a Marisa Paredes. Nós temos aqui menor a Cecília Roth, que é a mãe, a saída do teatro e o evento trágico que acontece na saída. Não vou dizer aqui para quem não viu. Atami, com bandeiras e a Vitória Abril. E aqui é a Penélope Cruz vestida de Marilyn Monroe em Abraços Partidos, que faz referência, alusão a vários filmes clássicos de Hollywood, da old school, da Hollywood clássica. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui no chat. Não, alguém tem alguma pergunta, consideração, colocação, observação. É, quer que a gente compartilhe de novo o link do ciclo? A gente vai. Isso foi só uma amostra rápida, que a gente quis dar um gostinho. O link. Do, da inscrição para o curso que tem a descrição das aulas nele está aqui de novo no chat para quem quiser tá na descrição desse de, vídeo aqui do YouTube vai ficar gravado vai permanecer gravado para quem quiser revisitar as imagens que a gente viu o link do Simpla tá na descrição desse vídeo não é gratuito como ciclos anteriores mas é um valor simbólico. Até me esqueci, mas é tipo um 10 ou 20 reais, uma coisa assim, é um valor simbólico, tá? Ó, O, o ciclo todo, que são quatro aulas, é R$ reais. Cada aula é R$20,00. E que dá para parcelar em até 12 vezes sem juros. Casas Bahia, que dá R$ 9,10 a cada 12 parcelas. Perdão! Perdão, o Simpla cobra juros, gente. O Midrash não cobra, mas o Simpla cobra, danado do Simpla. Mas é baratinho os juros que ele cobra. É só simbólico também, que eu estou sendo lembrado aqui pelos, pelo técnico, por isso que eu estou falando simultaneamente, gente. Então vamos lá, deixa eu ler aqui. Lilian, é, falando como sempre maravilhoso. Eu é que agradeço a Lilian. Mariana também tava, ajudou a beça hoje na aula, colocou ótimas colocações. Cineclube Passa Mal, boa noite, caríssimos e caríssimas, boa noite. A Maria Cristina já tinha falado que era o máximo, o Almodóvar é o máximo, concordo 100%. Fábio falou que é um mestre do cinema, eu concordo. Tequila Lobo tinha dito que estava esperando há muito tempo por esse curso do Almodóvar, que bom. Márcia Fegues, é, Silvia Regina, Lena, Lilian Maia, Regina Pimentel, Mara Ruda, Benice Rosenfeld. Estou aqui cumprimentando todo mundo que escreveu. Nicanor Bala, que sempre está conosco nos ciclos. Rosa Comporte. Estou agradecendo a presença, estou nomeando vocês para mostrar a gratidão, porque esse chat depois ele vai ficar paralelo. Quem tá vendo a live depois, eu quero reconhecer todo mundo que participou da live. Agradecer a presença, porque vocês foram incríveis. E, ao mesmo tempo, lembrar: a inscrição tá ali, é simbólica dessa vez, mas vale a pena, porque é um valor bastante reduzido, muito inferior ao que um curso cobraria num outro em qualquer outra instituição. E, ao mesmo tempo, vocês vão ter todo o material do curso no ciclo, né? Os PDFs, as apostilas, os livros que eu vou compartilhar é, livros específicos sobre Almodova, livros sobre estudo de cores no Almodova. Ele é bastante semiótico. Hoje eu dei um gostinho disso, que eu sempre gosto dessa observação: vermelhos em diretores diferentes são diferentes. O vermelho do Almodova é diferente do vermelho do Lynch. Então não é a mesma coisa, tá? Ah, e só mais uma coisa, gente. É, o curso não é às quartas, tá? O curso é no nosso dia tradicional que a gente estava tendo nos outros ciclos. É às segundas-feiras. Não é isso? Ele vai começar, inclusive, no dia 29 às 8 da noite. Então preste atenção. É segundas às 8. Toda segunda às 8. Mais uma vez, só tenho a agradecer todo mundo. E é um prazer estar aqui e agradecer ao Midrash que faz esse trabalho incrível de acesso, de levar as pessoas essas várias é, oportunidades de atividades fez agora um ciclo maravilhoso presencial de peças de teatro descentralizando né, essa oferta para vocês poderem ter acesso a obras que não estavam em cartaz normalmente nas salas que estão mais próximas da gente sigam o Instagram do Midrash, que tá, e, o, e o Twitter do Midrash, que tem todas as atividades, não só comigo, mas como com muita gente também maravilhosa. É, obrigado, Maria Cristina Zene. Eu que agradeço também. Obrigado por achar que eu também sou o máximo, nem querendo me comparar com o Modovo, mas todos podemos ser, vocês também são. Então, obrigado, gente. E no, no ciclo a gente vai poder ver muito mais cenas de filmes, inclusive músicas, e eu vou poder trabalhar com vocês a minha teoria, que eu estou escrevendo um livro sobre isso de Calmodova, ele vai ser muito mais bem sucedido com as chaves narrativas do lírico do que com o dramático, mesmo sendo o rei do melodrama. E eu vou provar isso ao longo dos quatro encontros, como ele vai saindo do drama e entrando no lírico como representação narrativa, como construção narrativa. Eu acho isso uma... A própria ponte, a própria transição é muito interessante. Então eu vou exemplificar isso com os filmes, com didática, com estética e com linguagem. Ok? E com livros, podem deixar. Então, gente, beijão, boa noite. Vai dar aqui o horário certinho de uma hora e meia de debate. Obrigado.